dar uma volta. Eu sou o Everett. Eu sou o Alt. Hoje nós vamos falar com a nossa moto. Nossa moto. Hoje nós vamos falar na minha moto. Nossa moto. Eu não entendi o que ele falou. Qual é a moto de vocês? Pro Torque. A Pro Torque. Tu sabe quantas cilindradas ela é? 100. 100. E qual é a primeira coisa que a gente tem que botar antes de andar? Capacete, joelheiras e brasileiras. Isso. E quem é que vai andar primeiro? Eu. Certo. Eu. Aqui é minha moto preta e aquela outra é minha irmã, laranja. Eu vou andar mais primeiro. Devagar, devagar. Devagar. Peraí, vem cá.
legal. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva-se no nosso canal. O meu irmão e o meu. Comente e compartilhe no nosso canal. Valeu! Fui! Sai pra sumir. Fui! Isso é, rapaz.